Oi, gente, tudo bem? E o vídeo de hoje a gente vai fazer um pudim com só dois ingredientes. Eu vi essa receita no canal da Isamara Amâncio, que eu amo, e resolvi experimentar, gente, e fica sensacional. Eu espero muito que vocês gostem, então bora aqui pro vídeo. No liquidificador nós vamos colocar dois leite condensado. Eu tô usando de caixinha, mas pode ser o de lata também. Dois copinhos de iogurte natural. É 170 gramas cada copo, tá? E agora, esse nem é contado como ingrediente. Eu vou colocar 200 ml de água. E a gente vai bater isso aqui bem batidinho aí, por uns 3 minutos, tá? Gente, já deixa aquele like aqui embaixo porque esse pudim é sensacional. Eu vou usar essa minha forma aqui, ela tem 22 centímetros de diâmetro e 8 centímetros de altura. Eu já vou derreter o açúcar na própria forma mesmo. Eu deixo o fogo baixo e vou mexendo o açúcar assim para não queimar muito, né? E queimar ali por igual. Pronto, ele já queimou aqui. Essa calda eu não vou colocar água, tá? Aí já dou aquela espalhada e vou deixar esfriar aqui um pouquinho. Deixa dar uma mornada. Aí a gente passa pra cá a mistura do pudim. E a gente vai cozinhar ele na boca do fogão. Cobre com papel alumínio para não ter perigo de escorrer água para dentro. Colocou o papel alumínio ali, eu já vou pôr a minha panela aqui no fogão. Vou colocar um pouquinho, uns dois dedos mais ou menos de água, tá? Vê uma panela aí que a sua forma caiba lá dentro certinho. É bom colocar umas gotinhas de vinagre para não ficar a panela não escurecer, tá? É opcional. Ó, essa minha forma ela cabe certinho na panela. Aí tampei aqui. Quando começar a ferver a água, eu vou abaixar o fogo e vou deixar 30 minutos certinho, tá? Deu os 30 minutos, gente, ele já vai estar cozido. É muito rápido de fazer esse pudim. Olha só, eu tirei ali da panela e agora eu vou olhar aqui para ver se ele tá realmente bem cozido. Vocês podem ver que o garfo sai limpinho, ele tá bem firme, então já tá cozido. Vou deixar ele esfriar aqui, amornar, assim, ficar bem aquele morninho, quase frio, e vou levar para gelar. No mínimo 6 horas, tá, gente? O meu eu deixei de um dia para o outro, para ele ficar bem geladinho. Olha só que belezura, gente. Agora, para desenformar, ele sai super fácil. Vocês colocam ali uma espátulazinha, deixem entrar um ar ali no cantinho, chacoalha um pouquinho a forma. Vocês vão ver que ele já vai ficar solto. Vou pegar um prato aqui. Fica um pudim grande, delicioso, gente. Olha isso. Quem quiser aproveitar essa caldinha que tá grudada aqui, dá uma esquentada na forma, na boca do fogão, tá? Que aí ela vai soltar ali da forma. Mas o meu eu vou deixar assim mesmo porque ficou bastante calda. E olha isso, gente. Meu pai do céu, pensa numa coisa gostosa esse pudim. E é rapidinho de fazer, só dois ingredientes. É tudo de bom, gente. Olha isso, que delícia. Façam aí, principalmente agora, nessa época do ano. Vai ser sucesso aí na sua casa, na sua família. Tenho certeza que quem comer vai querer saber do que é esse pudim. Ele fica com aquele gostinho levemente assim do iogurte. Ele tem a leveza do iogurte e a doçura do leite condensado. Gente, é sensacional. É sério.
Compartilha aí com quem gosta desse tipo de receita. Deixa o like. Gente, eu quero agradecer todos vocês por estarem sempre aqui comigo, deixando um comentário, compartilhando. Muito obrigada de coração. Se vocês fizerem essa gostosura, volta aqui para me contar, me marca, tá? Que eu quero ver. Pode me seguir também lá no Instagram, eu tô sempre por lá. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!